Bem, aqui então tá a roda dianteira. Esse rolamento aqui de capa azul, ele vai simular de fato a roda. E o pneu é simulado por esse rolamento 6008. E aqui é o mesmo esquema, eu coloquei o rolamento entre o meio desses dois rolamentos, né? O rolamento central, que aí ele segura os dois e os mantém de uma forma alinhada, ok? E o próximo passo aqui vai ser eu fazer aqui uma solda toda de fora a fora para acoplar esses dois rolamentos. Enquanto a roda traseira esfria, eu vou estar montando aqui um outro passo que vai ser o eixo provisório, tá? O eixo provisório, vou colocar aqui, ó. Aqui é um parafuso de 1/4. E com isso eu vou prender esse eixo no torno e eu vou dar uma abaulada na roda. Tenho aqui pronto a roda dianteira, né? Tá aqui bem abaulaldinha, abaulada, né? E também a roda traseira tá aqui, ó, arredondada aqui, tá bem quente ainda. E agora eu vou retirar esse eixo que eu tinha falado já que ele é provisório.
Esse detalhe aqui do frios é o seguinte, eu quero melhorar ainda mais, né, esse desenho aqui. E eu vou passar aqui, usando a micro retífica, o disco de corte em cima dos frisos. Agora eu vou simular aqui o eixo fixo. Essa aqui é uma barra 316. Eu vou usar aqui algumas arruelas e também tenho que simular o freio a disco. E vou mostrar tudo com detalhes. Aqui eu já posso também aproveitar e sacar essa borracha aqui. E eu puncionei cada lugar aqui onde eu vou fazer o furo, tá? E antes de fazer o furo, eu tenho que primeiro soldar essa arruela de 316 aqui por trás. Porque essa arruela maior tem o furo de 1/2 polegada. E eu tenho que soldar aqui a arruela 316 para ficar bem adaptável no eixo. Esses são os freios a disco. Eu agora vou fazer o seguinte, eu vou lixar, né, a solda aqui atrás e depois eu vou fazer aqui o furo utilizando a broca de 1/8. Só, agora eu já estou aqui montando o freio a disco na roda e o recurso técnico que eu estou usando aqui é eu vou colando as arruelas, tá? Igual eu colei a arruela aqui, é só para ficar no lugar e depois eu vou colar ela aqui. E depois que eu fizer isso, é só eu colocar aqui o parafuso e travar. Olha só, tá colado. E agora o próximo passo, eu vou passar aqui o eixo. Eu coloco o eixo aqui, ó. E aqui, ó, o parafuso tá aqui, tá vendo? Travei com as duas porcas. Essa roda aqui, pessoal, ela vai ter dois freios a disco, que é da Harley Davidson Sportster Road. Para fazer o acabamento no eixo da roda traseira, é o mesmo esquema. Eu vou pegar aqui as arruelas, eu vou colar ela aqui só para ficar no lugar dos dois lados e já montar o eixo no mesmo sistema da roda dianteira. Porém, tem um detalhe importante aqui, é que de um lado tem um freio a disco e do outro lado tem a relação onde tem a corrente da moto.
ficaram ótimas, perfeitas. Espero que tenham gostado do vídeo. E o próximo episódio eu vou estar mostrando a construção do chassi dessa moto. Vai estar imperdível. Um forte abraço a todos vocês.